No início fizemos isto. Pronto, aqui isso foi para o podemos analisar. Assim já seremos batidos. Temos que ser usados. Slow motion. Devagar. Não, não é isso. Este é Kung Fu, terceira classe. Terceira classe. Kung Fu, primeira classe. É isso aí, agora me dá a rir, me dá a rir.